Operação da Polícia Federal desarticula a quadrilha de tráfico de drogas que atuava no Rio Grande do Sul. Chega a Porto Alegre a primeira das 15 novas composições que vão ampliar a frota do trem metropolitano. Prefeitura da capital já autuou mais de 50 pessoas com base no novo Código Municipal de Limpeza Urbana. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. A luta por uma cidade mais limpa está em nova etapa. A Prefeitura da Capital vê maior colaboração da comunidade como um dos primeiros resultados do novo Código Municipal de Limpeza Urbana, plenamente em vigor há um mês. Ainda não há consenso sobre os cuidados com as ruas quando o assunto é limpeza, mas algumas pessoas notam diferença com a fiscalização. Ficou mais limpa e 100% está mais limpa a cidade. Muitas pessoas tomaram consciência que eu conheço que era porquinha e estão tendo um hábito melhor. Eu já tem lixo para colocar lixo. 33 agentes monitoram o cumprimento do Código Municipal de Limpeza Urbana. No primeiro balanço realizado no bairro Centro Histórico, 52 infratores foram multados em flagrante e 1.500 denúncias foram recebidas pelo telefone 156. O engajamento da população tem sido bastante importante, ele se traduz no número de denúncias que a população oferece. E, ao mesmo tempo, também nós verificamos que há uma observância maior, desde a entrada em vigor da lei, dos dias de coleta, de separação na origem dos resíduos, menor presença dos resíduos de mão, como garrafas, latas, é, bituca de cigarro, objetos plásticos na, na rua. Então, nós vemos que há um, um engajamento da população e ele tende a aumentar. Não é um processo que se dá do dia para a noite, é uma, é uma mudança cultural, de comportamento. As multas variam entre leve, média, grave e gravíssima, podendo custar de R$ 263 até R$ 4.200. E os servidores municipais de Porto Alegre rejeitaram a proposta da prefeitura e vão entrar em greve na próxima segunda-feira. A decisão foi tomada por unanimidade em assembleia realizada esta tarde no centro de eventos do Parque da Harmonia. A paralisação deve afetar as áreas de saúde, educação e limpeza, com exceção dos serviços de emergência. Os funcionários reivindicam 20%, além de aumento de R$ 23,00 no Vale Alimentação. E o prefeito de Tapejara, Seger Menegás, foi eleito hoje novo presidente da Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul. Concorrendo com chapa única, ele recebeu 189 votos em pleito simbólico. Menegás vai substituir o prefeito de Santo Ângelo, Valdir Andres, no comando da Famurs durante o Biênio 2014-2015. Operação Sussuarana da Polícia Federal desarticulou uma quadrilha de tráfico internacional de drogas. A ação foi considerada uma importante vitória contra o crime organizado no Rio Grande do Sul. Dez mandados de prisão e 26 de busca foram cumpridos na região metropolitana. Os criminosos enviavam cocaína da Bolívia para um laboratório de refino na fronteira do Paraná com o Paraguai. De lá, o entorpecente era embalado e transportado para o Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais. Temos convicção de que era uma das maiores esquadrilhas que atuava aqui no mercado gaúcho. Né? E com certeza a prisão dessas pessoas vai reduzir consideravelmente o tráfico aqui no estado. Foram 30 milhões de reais apreendidos judicialmente em bens como carros, apartamentos de luxo e até uma transportadora. E assista no próximo bloco. Chega à capital a primeira das novas composições que vão ampliar a frota de trens urbanos.